Bom dia pessoal, boa tarde, boa noite. Esse aqui é um vídeo para mostrar para vocês o barulho que está fazendo aparentemente na caixa de direção da Megane 2.0 16 válvula, tá? Eu já rodei com o carro aí pelo menos uma meia horinha hoje de manhã, né? E isso aí começou faz uns 2 dias. Depois o carro ficou pegando muita chuva, né? Eu não sei dizer ao certo se foi por causa disso, mas passou alguns dias pegando muita chuva e quando eu fui pegar novamente o carro começou com esses barulhos. Ó, não sei se vai dar pra ouvir aí no vídeo. É um barulho parecido com rangido de porta, né? Aparentemente é da caixa de direção. Bom, a direção está funcionando normal, a resistência da direção aqui, a dureza ainda está normal, não ficou mais leve nem mais pesada, não faz barulho quando o carro está andando, né? Somente quando gira e normalmente quando eu estou fazendo manobra curta com o carro. Esse é o barulho que está fazendo. Então a gente vai acompanhando esse problema aí. Semana que vem a gente vai levar no mecânico e aí eu vou mostrar aí para quem tiver dúvida a solução do problema, se vai ser caro, barato, fácil de resolver, né? E para quem tiver dúvida sobre esse tipo de situação ou que tenha a mesma situação ocorrendo aí na sua Megane. Um abraço.